Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, sois vós as mulheres, está fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Jesus Cristo, rogai por nós. Foi-me pedido, então, dar algumas palavras sobre teologia e libertação. Não poderei dar uma só, porque o assunto é vasto demais. Há anos atrás, eu estudava bastante teologia e libertação, quando a teologia e libertação estava fervendo, e quando o Frei Boff ainda usava batina, ainda era Frei, ainda não era Genésio, porque não havia abandonado a batina para se unir uma pessoa, mãe de 6 filhos, uma senhora casada, com quem ele afirma estar até hoje unido. Essa pessoa tinha sido secretária dele por 14 anos, enquanto frade. Então, todos esses frades da libertação são assim, como Frei Boff também, Frei Beto também. Eles têm os votos: pobreza, obediência e castidade. Obediência expressa a revolução. Pobreza exige de rendas dos livros deles. Castidade é muito original. se unem até a pessoas casadas com 6 filhos. A teologia de libertação, ela tem nada de teologia e ela tem muito de libertação, mas de libertação marxista. Ela é marxismo na teologia. É isso que o próprio Frei Boff declarou no Jornal do Brasil, há muitos anos atrás, como foi contado por Benito Tabosa Pessoa, um jornalista do Estado, no Jornal do Estado de São Paulo, no dia 1 de 8 de 85. Ele conta que Frei Boff, dando uma entrevista, um artigo publicado no Jornal do Brasil, em 6 de abril de 80, ele teria declarado: o que propomos não é teologia dentro do marxismo, marxismo, materialismo histórico dentro da teologia. E mais tarde, ele vai declarar, mesmo Jornal do Brasil, está publicado isso aqui na página 5 do Jornal do Brasil, da quinta-feira, 26 de setembro de 91, que ele é marxista porque é cristão. A teologia da libertação não tem nada de teologia, ela tem tudo de marxismo. Ela foi feita para destruir a sociedade capitalista, o direito de propriedade, como todos eles declaram. Hoje trataremos apenas de alguns aspectos desse problema, deixaremos outros para depois. Eu queria tratar inicialmente da origem da teologia da libertação, mostrando como ela tem uma origem direta do Vaticano II e das ideias de Paulo VI, na Popular Progresso, e que depois estabeleceu e explicou em Medellín, suscitando a grande revolução na América Latina. A teologia da libertação, ela pretende ser uma teologia sui generis, é uma teologia latino-americana, como se teologia fosse limitada geograficamente. É uma teologia latino-americana, outra africana, outra hindu, etc. Isso é uma tolice monumental. A teologia estuda Deus, que é eterno. Ela não tem limitação, não existe uma teologia sul-americana. Pode-se dizer que ela nasceu aqui no Brasil, mas a origem dela é europeia. Ela vem das teses do Vaticano II, como os teólogos da libertação reconhecem. Ela foi trazida para a América Latina por Paulo VI. Ele diz o contrário, que ela nasceu da meditação do povo cristão, espezinhado, explorado pelo capitalismo, e que aplicando os princípios do catolicismo, a situação concreta do povo explorado, elaborou o povo uma teologia. Frei Leonardo Boff insistia que a teologia da libertação não tem livros antes dela, que ela nasce da prática do povo. Há uma multidão de livros dele, que ele publicou pela Voz, da qual era diretor. Ele tinha as vozes à disposição, muitas vozes à disposição dele, especialmente voz nuclear. Ele foi protegido especialmente pelo cardeal Dom Paulo Evaristo Arns, que antes de 1939 tinha uma posição anti-greve e depois se tornou um cardeal vermelho, amicíssimo de Fidel Castro. Ele foi protegido pelo cardeal Luiz Lochaider, outro cardeal vermelho, por Dom Ivo Lochaider, presidente da CNBB, pelo bispo de cidade de Goiás, o bispo Dom Casaldáliga, que foi bispo lá em Goiás, para fazer agitação entre os índios. Esse bispo, na Espanha, no seminário, o quarto dele é chamado já Sierra Maestra, era comunista desde que entrou para o seminário. O seminário só o exasperou o comunismo deles.
A teologia da libertação foi elaborada, então, por alguns luminares, entre aspas, é claro, marxistas da América do Sul, padres que, abandonando o catolicismo, se entregaram à propaganda comunista para ajudar Cuba, Fidel Castro, e para ajudar o comunismo russo, quando ele existia. Pouco antes de cair o comunismo, Frei Bock esteve com o semifrade, o semifrei Beto, lá na Rússia, e fizeram grandes elogios à situação na Rússia. Depois aquilo desmoronou e se viu que era uma miséria só. Agora, eles viraram ecologistas, tanto o Frei Beto quanto o Frei Bock. Eles dizem que é preciso libertar a terra, não somente o pobre, a mãe terra, como dizem eles. Gaia. A teologia de libertação, ela teve como primeiro paladino o padre Gustavo Gutiérrez, um peruano, que lançou o livro Teologia de Libertação. Outro, John Sobrino. Outro, um padre comunista belga, que Dom Helder, o Arcebispo Vermelho, trouxe, importada à Bélgica, e que escreveu por aqui alguns livros, fez recitação durante anos. Padre Joseph Comblain. Os mais notáveis foram, evidentemente, o Frei Leonardo Boff, hoje Clodovis, e o irmão dele, Clodovis Boff, que é apresentado agora como um defensor mais de uma teologia de libertação mais moderada, que não renega os princípios, que só se mostra mais moderado para enganar melhor. Não precisa se apresentar o Frei Beto como um teólogo da libertação, porque Frei Beto nunca foi teólogo de nada. Ele deve mais aparecer um playboy mimado pela mamãe que aprendeu a fazer camarão para servir o Fidel Castro. Ele foi quase office boy da guerrilha aqui do PCdoB, na qual ele se envolveu, e lembro-me ainda da fotografia dele fugindo do Volkswagen, quando, depois das informações dele, o Marighello foi metralhado. Frei Beto escreveu um livro sobre o heroísmo dele. Ele se apresenta como um grande herói, grande torturado. Na verdade, ele é não o sacristão do Fidel Castro, mas o mestre Cuca, para ensinar a fazer lá em Havana camarões, né? Enquanto o povo de Cuba passa fome. Mas ali a fome é socialista, a teologia de libertação não se importa com ela. Qual era a origem do Vaticano, da teologia de libertação? Em primeiro lugar, as ideias do Vaticano II. Essa é a grande origem da teologia de libertação. Ela tem ainda outras fontes. A encíclica popular, antes de a encíclica, o fato das catacumbas de Dom Helder, com mais 40, 50 bispos, que passaram a usar anel de tucum para mostrar que eram pobres, venderam os palácios episcopais para morar em casinha. É claro que continuava a ter vida regalada. Frei Bock que o diga, ele que tem voto de pobreza e morou num apartamento de cobertura no Rio de Janeiro. E vive de renda, como Frei Beto também. É assim que ele obedece o voto de pobreza. Então, o padre das catacumbas, em que os netos bispos esquerdistas, modernistas do Vaticano II, como o Dom Helder Câmara, que foi nas histórias, foi favorável ao integralismo e foi ordenado padre com a camisa verde nazista debaixo da batina, e depois amadureceu o figurão verde, ficou vermelho. Ficou o arcebispo vermelho, como era conhecido. Além dos padres das catacumbas, depois a encíclica popular do progresso, que foi uma encíclica embebida de ideias machistoides, que o Papa Paulo VI lançou, condenando os abusos do capitalismo e defendendo a possibilidade da violência segunda, contra a violência primeira, feita pelos capitalistas explorando o povo. Nessa encíclica ele condena também o colonialismo europeu aqui na América. Faz uma ligeira ressalva que os colonizadores também fizeram algum bem para os índios, mas deu início a toda essa onda indigenista que defende os índios nômades como se fossem patriotas brasileiros espoliados de território que eles não tinham, porque um povo nômade não tem propriedade particular de um território qualquer. Eles não conheciam nem Brasil, nem América do Sul, nem nada. Eles se deslocavam para as florestas e daqui para lá. Os missionários e os colonizadores civilizaram esses índios, os integraram na sociedade,
ao contrário do que se diz. A igreja sempre defendeu os índios e os negros. O Papa Paulo III excomungou quem os escravizasse. Bem, depois, o Congresso de Bruxelas, em 1970, eu falei de Medellín. Medellín aplicou as teorias da popular progresso, e foi de Medellín que surgiu a onda de violência e a onda de guerrilhas que se iniciou na Colômbia, e depois, é claro, financiada por capitais internacionais e ajudada por Cuba e por todos os padres esquerdistas do mundo que canalizavam grandes somas para a guerrilha em toda parte. A guerrilha aqui se estendeu para a América do Sul, procurando estabelecer regimes comunistas. Foi daí que nasceu o PT, no Colégio de Simón, presente Fernando Henrique Cardoso, presente Leonardo, para ser um instrumento político da teologia de libertação no Brasil para a implantação do socialismo, como acontece hoje. Eu falei que a teologia de libertação nasce no Vaticano II. A primeira origem é o Vaticano II. Quem confirma isso é o padre Gustavo Gutierrez, no livro dele, Teologia da Libertação. Nesse livro ele mostra como a definição de igreja da Lumen Gentium é que foi a raiz primeira da teologia da libertação. Porque para Lumen Gentium, a igreja é como que o sacramento da união íntima dos homens com Deus para a realização da unidade do gênero humano. Curiosa definição. Porque a igreja foi definida, e o Papa atual está repetindo, como o corpo místico de Cristo, como a definiu São Paulo. Ela pode ter outras definições, como sendo, por exemplo, a igreja sociedade divina e humana, cuja cabeça é Cristo e cujos membros são os fiéis batizados. Que é a sociedade que obedece ao único chefe, que é o Papa, que aceita todos os sacramentos e toda a revelação feita por Cristo na tradição, nos evangelhos, nas Sagradas Escrituras. Essa é a definição de igreja, uma sociedade divina e humana. Mas definir algo, dizendo que é como o que sacramento, como o que, é comparação. A definição é o contrário de comparação. Quando nós definimos que o ser humano é um animal racional, nós colocamos limites no que é este ser humano. Ele não é nem puro anjo, pura, pura inteligência, nem animal, mas um composto de animalidade com racionalidade, de animalidade com inteligência. Isto é uma definição. Mas quando eu digo que fulano de tal é como que o pai dele em ponto pequeno, de tal maneira se parece, eu estou comparando. Dizer que a igreja é como que é um sacramento é uma comparação. Isso nunca foi definição. E uma definição estranha. É como que um sacramento. Por que sacramento? Os teólogos da libertação vão dizer. Vai dizer Gustavo Gutierrez ou o Frei Boff. Sacramento em grego era mysterium. Mysterium significava algo oculto, escondido por trás de aparências materiais. Mas eles acabaram estendendo essa definição de sacramento não só aos sete sacramentos da Igreja Católica, mas a tudo. Tudo seria sacramento. O pobre do seu Frei Beto dizia, fala até da canja, da uma comida da vovó, a caneca da mamãe. O Frei Boff também fala disso. De canecas que são como que sacramento, que trazem lembranças da vovó, da titia. Umas tolices teológicas monumentais. O sacramento é algo, um sinal eficaz de uma graça invisível. No sacramento, as aparências mostram algo, a realidade é oculta. Assim, na Eucaristia, nós vemos pão e vinho, mas a realidade é diversa. É o corpo e o sangue de Cristo. A igreja seria como que um sacramento, isto é, ela teria algo visível, mas ocultaria algo invisível. É uma definição derivada da fenomenologia. E o que eles, aquilo que se vê na igreja é falso. Aquilo que está oculto que é o verdadeiro. Para se ver verdade na igreja, você precisa destruir a igreja atual. O padre John Cobler, no livro dele sobre fenomenologia do Vaticano II, ele mostra um cálice de missa cujo perfil na folha do livro cujo perfil do cálice forma dois rostos humanos. De maneira que
olhando-se o cálice, se vê só o cálice, quando se fixam os dois rostos, desaparece o cálice. Não se pode ver as duas coisas ao mesmo tempo. A aplicação do princípio não contradição. Não se pode ser e não ser ao mesmo tempo uma só coisa. Uma coisa não pode ser o que ela é e não ser o que ela é ao mesmo tempo, sob o mesmo aspecto. Assim, então, se se vê o cálice, não se vê os dois perfis humanos. Se vê os perfis, não se vê o cálice. Então, o que é a igreja? A igreja é o cálice. É preciso fazer desaparecer a igreja para aparecer os dois rostos. Desaparecer o cálice. Só que o cálice, um copo, ele tem uma circunferência. No plano do livro aparecem só os dois perfis humanos no cálice da missa. Depois eu posso dar para vocês um desenho disso. Mas na realidade, em três dimensões, não são só dois perfis, mas um número incontável, um número indefinido. Os tolos diriam um número infinito. A humanidade toda. É preciso destruir a igreja para aparecer a humanidade. Por isso Paulo VI disse que no Vaticano II se assistia a um misterioso processo de autodemolição da Igreja Católica. Uma kenosis da Igreja, uma destruição, uma aniquilação da Igreja, para que a humanidade surja. Enquanto a Igreja não desaparecer, a humanidade não terá triunfado. A Igreja, então, é como que o sacramento de uma realidade invisível, a humanidade que ela oculta. Ela visa a união de todo o gênero humano. Mesma finalidade dada pela maçonaria. A finalidade da maçonaria é a unidade do gênero humano. O Vaticano II aceitou trabalhar para esse fim, essa finalidade maçônica. Unir toda a humanidade, passando por cima das diferenças religiosas, isto é, dos dogmas, das verdades, fora as verdades. Por isso, a Igreja deixou de ser o único meio de salvação posto por Cristo. Frei Boff vai dizer em vários livros dele, Cristo não fundou igreja nenhuma. Não fundou uma nova sinagoga. Quando está no Evangelho que Cristo diz para Pedro, sobre ti edificarei a minha igreja. Como não fundou a igreja, Frei Boff? Como ele ousa negar isso? Porque para esses frases da libertação, dizer a verdade não tem importância nenhuma. Veremos isso nas palavras do Frei Boff, nas palavras do padre Comblan. Não existe verdade. Não existe verdade. Os teólogos, diz o padre Comblan, são feitos para tentar contra a verdade, para fazer uma crise, criar a suspeita contra a verdade. A inteligência humana não pode compreender a realidade, nem pode o olho humano, o olho intelectual, pode fixar o real. Ele não vê nada. Então a igreja seria o sacramento da unidade do gênero humano. Não só ela salva. Está no Vaticano II. Nas outras igrejas haveria meio de salvação, o que vai contra o dogma católico. No 4º Concílio Lateral, 1215, foi declarado, fora da igreja, na salvação. Esse dogma é repetido inúmeras vezes em toda a história da igreja. Fora da igreja não há salvação. Assim como fora da arca, quem estava fora morreu afogado, quem está fora da igreja não tem salvação. É claro que uma pessoa pode estar fora da igreja, no corpo da igreja, e pertencer à alma dela. Quando um selvagem, um pagão, não tendo absolutamente meios de conhecer a Igreja Católica, mas se ele segue a lei natural, ele pertence à alma da Igreja. Então, esse pode ter salvação. Mas o dogma fora da Igreja não há salvação, continua de pé. Frei Boff vai parodiar isso. Fora dos pobres não há salvação. Como se a Igreja tivesse sido feita pelos pobres. Ele defende a tese que, no Vaticano II, a Igreja fez opção preferencial pelos pobres. Esse slogan correu durante certo tempo. Depois João Paulo II fez uma ligeira restrição. Opção preferencial pelos pobres, mas não exclusiva. A igreja é para todos, por isso que é católica. É para os ricos, para os pobres, para os brancos, negros, amarelos, para todos. Para aqueles que estudam e para os ignorantes. Para os camponeses e para os nababos. Para os reis e para os mendigos. Cristo vai salvar todos os homens. Ele é o redentor do homem, que vai libertar o homem do pecado original e dos pecados atuais. A teologia da libertação, ela toma a palavra redenção, que quer dizer libertação, a palavra redentor, que quer dizer libertador, para defender um sofisma. Cristo é o libertador do pobre, libertador das misérias econômicas, libertador das necessidades materiais, libertador da fome, libertador da escravidão,
libertador dos problemas de trânsito. Cristo era como um candidato a vereador de Sapopemba do Mato Dentro. Eu prometo dar para vocês escola, habitação, transporte, emprego, mensalão e tudo mais. Uma pizza para todo mundo no fim de semana, uma cervejinha. Isso é conversa de magogo, não é conversa de Cristo. Cristo nos prometeu o reino dos céus, não o reino da pizza com cervejinha. O socialismo jamais deu nem pizza nem cervejinha. Então, dizia eu que a tese de que é a definição da igreja, da Lumen Gentium, que a igreja é o sacramento, como que o sacramento da união íntima dos homens com Deus para a unidade do gênero humano, foi a primeira base da teoria da teologia da libertação. Porque diziam eles que, baseados nessa definição, visando a salvação de todo o gênero humano, se eliminava o dogma de fora da igreja uma salvação. Fora da igreja uma salvação, todas as religiões podem salvar. O ecumenismo do Vaticano II defendia isso. A mesma salvação fora da igreja, e mesmo pertencendo a qualquer religião, ou mesmo sendo ateu, pode se salvar. São os famosos homens de boa vontade. Paulo VI chegou a pedir que os homens de boa vontade se tornassem cristãos, confessando, portanto, que eles não eram cristãos. Quem seriam esses homens de boa vontade e não cristãos? Sem Deus, não? O padre Gustavo Gutierrez, ele afirma, na página 114 do livro dele, sacramento, então, a revelação eficaz de um chamado a comunhão com Deus e a união de todo o gênero humano. Todos os homens estarão em comunhão com Deus. Comunhão. A palavra comunhão, a palavra comunidade, se espalhar depois do Vaticano II. A comunhão vem de comunhão. O que eles dizem é que existe uma salvação universal, porque em todos os homens há uma parcela da divindade, um espírito divino esparramado em toda a humanidade e em todo o cosmos. Nós veremos daqui a pouco, Frei Boff defende isso expressamente. E por isso todos os homens já estão salvos. O Vaticano II diz isso. E o padre Gustavo Gutierrez, na página 216 do livro dele, diz exatamente isso. A primeira tarefa da igreja é celebrar com alegria o dom da ação salvífica de Deus à humanidade, realizado pela morte e ressurreição de Cristo. É isso a Eucaristia. Memorial é ação de graças, memorial de Cristo, que supõe uma aceitação sempre renovada do sentido de sua vida, a entrega total aos outros, a ação de graças pelo amor de Deus que se revela nesses acontecimentos. A Eucaristia é uma festa, celebração de uma alegria que se deseja e procura compartilhar. A missa, então, é uma festa. Ela festeja a fraternidade humana. Por isso que a Missa Nova é a Missa da Teologia da Libertação. É um show, uma festa. Outro dia vi uma missa aqui em Caieiras, em que o padre no altar ficava parado e os jovens pulavam no meio da igreja, dançando um funk, um espetinho de São Sebastião, uma coisa assim que saiu. Uma palhaçada. Quer dizer, transformar a missa da renovação do sacrifício de Cristo no Calvário numa festa de salvação da humanidade. Por isso tem cuica, reco-reco, rock, pandeiro, funk e tudo mais. A missa nova é a comemoração da salvação universal e não a renovação do sacrifício do Calvário. Essa é a teologia da missa nova. A comunidade que seria a real presença de Cristo, não na hóstia, mas na assembleia, da qual o padre é simplesmente um presidente. Essa nova noção de sacramento, os teólogos da libertação, Gustavo Gutierrez e Frei Boff, acabam acusando Tertuliano de ter inventado a interpretação católica de sacramento. Seria Tertuliano que teria desviado a noção de sacramento como é dado pela teologia de libertação, um sacramento mágico. A finalidade do mundo, então, é uma interpenetração com Deus. Que coisa estranha. Essa ideia de que Deus e o mundo são interpenetráveis é a raiz mais profunda da teologia gnóstica do Frei Boff e dos teólogos da libertação. Para o público, eles aceitam os lados comunistas, os lados marxistas da teologia da libertação. Mas a libertação para eles não é libertação só do capitalismo. É dito por eles, nós visamos a libertação de Deus. Frei Boff, nessa conferência em Teófilo Otoni,
Ele diz, esse velho barbudo lá em cima, eu sou ateu desse Deus lá. Está na hora de nos livrarmos dele. Quer dizer, um Deus transcendente no céu deve ser eliminado. Dessa página 56. Deve ser eliminado. Um Deus que quer mandar nos homens, que quer impor mandamentos. Esse é um Deus que impõe uma desigualdade. Frei Boff vai dizer, esse Deus monoteísta vai criar a sociedade monárquica, vai criar a família patriarcal, vai criar o fazendeiro, o patrão, que são símbolos desse Deus transcendente ao mundo. O que Frei Boff defende, sempre defendeu, foi um Deus imanente, imanente no sentido pleno. Está escrito por ele num artigo da revista Vozes, publicado há muitos anos, na parte 50 da revista Vozes, de setembro de 1972, em que ele afirma que o destino do homem e do mundo é a total cristificação e divinização. Está aqui na página 562, página 58 da revista Voz, de setembro de 72, número 1, volume 66, ano 66, da revista Voz. Nesse texto, falando do futuro do mundo, o título é Futuro do Mundo, Total Cristificação e Divinização, ele afirma que o fim do mundo, o fim do cosmos, é a divinização. O cosmos é a transformação que Deus teve quando foi feita a criação. A criação é uma queda da divindade no mundo. Então, dentre todas as coisas, da pedra, da planta, do animal, do homem, estaria Deus escondido. Todo esse artigo de Frei Boff é um artigo gnóstico. Ele vai dizer, na página 59 dessa mesma revista, o homem é chamado a algo maior. Ele deve ser assumido por Deus, de tal forma que a semelhança de Jesus Cristo, Deus homem, Deus seja tudo em todas as coisas, e forme com o homem uma unidade inconfundível, imutável, indivisível, inseparável. Portanto, o homem, ele será Deus. Por isso todo homem está salvo. Por isso que os padres agora não querem o confessionário nas igrejas. O homem é Deus. E essa tese gnóstica de Frei Boff, no começo da carreira dele, em 72, mostrando que ele já tinha uma doutrina imanentista que afirmava a necessidade de libertar as partículas divinas aprisionadas no universo para que tudo se torne Deus, essa tese dele gnóstica, que é uma tese de Théâtre de Chardin, que é uma tese de Mestre Eckhart, que é a tese de Valentino e de todos os gnósticos na história, essa tese ele vai repetir agora na festa dos 70 anos dele. É um documento que saiu agora, foi no dia 9 de dezembro passado. 70 anos. 70 anos de Boff, releitura da vida à moda de um cego, em que ele faz um discurso extremamente bem concatenado, em que ele põe claramente as doutrinas dele. Depois de uma introdução de agradecimento, aos que organizaram a festa, de agradecimento a todos que acolheram a ele depois que ele foi punido pela Igreja Católica, isto é, a recepção que ele teve dos luteranos e dos metodistas, isto é, dos hereges, além do Partido Comunista e dos filocomunistas enrustidos, como tem aí nessa revista Caros Amigos. Depois de dizer tudo isso, ele se pergunta quem ele é. Aos 70 anos, ele diz que é um velho. E dizendo-se velho, ele diz coisas tremendas. Vale a pena ler. A vida é como um teatro no qual você é chamado a representar vários papéis. Você veste a máscara de homem, de frade, de padre, de teólogo, de escritor, de conferencista, de antigo torcedor do Canto Rio e depois do América, e não sei o que mais. Agora, como velho, você tem o direito e o privilégio de ser você mesmo e de livrar-se das máscaras. Confissão extraordinária.
Quer dizer, ele velho, ele vai se livrar das máscaras que ele usou a vida inteira. Máscara de homem, de frade, de padre, de teólogo, de escritor, de conferencista, de torcedor de um clubeco do Rio. Ele usou máscaras de padre, de frade, de teólogo. A vida é como um teatro no qual ele usou máscaras. Os gregos chamavam aquelas máscaras usadas no teatro grego, essa máscara deu origem à palavra hipócrita, que nosso Senhor usa contra os fariseus. O hipócrita é aquele que apresenta uma máscara e por trás é outra coisa. Frei Boff confessa que a vida inteira usou máscaras. Máscara de frade, máscara de padre, máscara de teólogo. Quer dizer que nunca foi isso. Agora, na velhice, ele tem o privilégio de se livrar dessas máscaras. Ele vai dizer o que ele é. Não é um momento fácil esse da velhice de tirar as máscaras, porque frequentemente nos identificamos com as máscaras. Mas quando desaparecem as máscaras e rompe você mesmo em sua identidade, então surgem perguntas amedrontadoras. Quem é você, finalmente? O que você realmente faz nesse mundo? Quais são os seus sonhos fundamentais? Sonhos? Que demônios o atormentam? Qual é o lugar no desvio do mistério? E ele então continua. Para atender as questões, deverei tomar tempo, renunciar a tantas andanças, falar menos, meditar mais, descer como Cristo até o coração do universo, lá onde o coração de pedra, o coração da flor, do vegetal, o coração de todo vivente, o animal, o coração do ser humano e o coração do universo é um só coração. Encontrar-se com Deus, o coração dos corações, a fonte originária de todo ser, de toda bondade, todo amor, de toda ternura, de toda compaixão. Ternura, bondade e compaixão, palavras ocas, sentimentais e românticas para agradar o público sentimental e romântico. O que ele defendeu é que o coração da matéria, o coração do vegetal, o coração de todo animal, o coração do homem, o coração íntimo mais profundo de todo ser, é a divindade. E essa tese é gnóstica. A libertação é desse coração da divindade, termo usado pelos gnósticos jansenistas, como, por exemplo, Pascal. Quer dizer, mais que a razão, o coração tem razões que a razão desconhece. Coração, se pensa aí que é o coração órgão. Não é. É o coração divino, a partícula divina, o espírito divino que está escondido em toda a matéria. Frei Boff é um gnóstico. No final da vida, ele reitera o que ele defendeu no começo da vida dele, que todo o universo é chamado a cristificação e a divinização. Ele é um gnóstico, ele nunca foi católico. Já em 72 não era católico, era herege. Agora ele continua herege. Ele deveria ter sido excomungado desde o princípio. A teologia da libertação é, no fundo, uma teologia gnóstica. Curiosa teologia da libertação. Que é racionalista com o marxismo. Que é irracionalista com a gnose. Sempre que se tentou na história a fusão do racionalismo e irracionalismo, do panteísmo e da gnose, se provocou uma grande revolução na história. Frei Boff tentou fazer o mesmo que fizeram outros no passado. Dom Ziscotto, que vai dar origem ao gnóstico Mestre Eckhart e ao racionalista materialista Guilherme de Ockham. E outros depois, em todo o transcorrer da história, até culminar no nazismo místico e racional e no comunismo racionalista. Até culminar na teologia de libertação racionalista e na renovação carismática irracionalista. Frei Boff tentou fazer o curto-circuito desses dois sistemas. Graças a Deus fracassou. Voltou a ser genésio. A teologia de libertação está morta. É cobra que perdeu os dentes, virou minhoca. Não adianta querer ressuscitá-la agora. Depois de B16, ela não tem mais possibilidade de ressurreição. Diz Frei Boff, sou um velho e sou cristão. O cristianismo me fez ver aqui no fundo há somente dois mistérios, Deus e o mundo. Ao lado de Deus existe o mundo. Por que ao lado de Deus existe o mundo? O que significa ele? Talvez o espelho no qual Deus mesmo quer se ver, a si mesmo, permitindo que nós o víssemos também, é a tese
dos românticos do século XVIII e XIX. O universo é o espelho feito por Deus para a divindade para se conhecer. Ele continua. Mas eles não estão, Deus e o mundo, separados por um abismo. Este, o equívoco do pensamento grego e nosso Deus, o transcendente e o mundo, o imanente. Na verdade, não é assim. Existe o transparente, um dentro do outro, um presente no outro, formando um grande coração. Deus está no mundo. Deus é o interior mais profundo do universo. E essa é a tese gnóstica. Não há um Deus e um mundo separados. O mundo feito à imagem e semelhança de Deus, como ensina a Igreja Católica. Mas a divindade caiu no mundo. Essa foi a queda original. Ela está presa no universo. O mundo é um receptáculo de Deus. É preciso libertar Deus da matéria. E a libertação da matéria tornará tudo divino. Nós estamos, na evolução, nos encaminhando para uma divinização, que vai dizer Treiboff. A ressurreição, vai dizer nesse discurso, é uma insurreição contra a morte. Ela vai contra o prisionamento do homem. Ela vai ser a culminância da evolução. A ressurreição de Cristo, que é o que é festejado na Missa Nova. Uma ressurreição que não é no sentido da ressurreição da carne, como a Igreja sempre ensinou, mas uma ressurreição da divindade. Todos seremos divinos. Cristo apenas o primeiro homem que se divinizou, segundo eles dizem. Um está dentro do outro. Deus está dentro do mundo. E ele vai dizer, então, tudo é só relação. Cristo não quis fundar uma nova religião, uma nova sinagoga, que se chama igreja. Nem nomeou herdeiros, mas quis um homem novo e uma mulher novos. Deslanchou um sonho e um movimento que nos alcança até os dias de hoje. Movimento. Contra o Deus ato puro, que é estável e não tem movimento, que não tem potência. Para ele só tem movimento, como quis o Vaticano II. Hoje na igreja só tem movimento. Movimento é aquilo que passa continuamente de potência para ato, mas que nunca tem estabilidade. O nosso Deus é aquele que é. Aquele que é sempre o imutável. Eu sou Deus e não homem, está dito nos profetas. Eu sou imutável. E diz então Frei Boff aqui nesse discurso. A ressurreição foi uma revolução dentro da evolução, mostrando que o fim da criação é o bom. Ressurreição é uma insurreição contra um tipo de justiça que condena os inocentes a quê? A morte. Ele quer libertar o homem da morte física. Ele quer negar o pecado original. E aí ele passa a citar São Francisco, a ver Deus na criação, que é coisa que o Boff nunca viu. São Francisco, ele via Deus em todas as coisas. Laudato sia messire frate sole. Laudato sia sola nostra acqua, che umile, utile, preziosa e casta. Laudato sia nostra sorella morte, della quale nessuno può scappare, até a morte. Ma a água, o fogo, o sol são símbolos de Deus, a vestir Deus na criação. Nós podemos compreender qualidades infinitas de Deus, como diz São Paulo na Epístola aos Romanos, no capítulo 1, versículo 20. As qualidades invisíveis de Deus tornaram visíveis depois da criação nas coisas criadas. Frei Boff nega isso. Ele nega a criação. É preciso implodir a criação, implodir o mundo, para todos serem Deus de novo. Depois ele passa. Ele diz que é um velho, um frade, um franciscano, teólogo. E pergunta, quem é um teólogo? É um ser quase impossível. É um ser quase impossível. Ele vai dizer, suas palavras se parecem mais mentira que verdade. As palavras dos teólogos da libertação parecem mais mentira que verdade. São mentira, não querem parecer verdade. Toda a teologia se vê obrigada a articular o discurso sobre Deus com o discurso sobre o mundo. E vai daí para fora. Veremos depois o que diz o padre Comblain sobre a teologia, sobre a impossibilidade do teólogo dizer a verdade.
Quem somos? Eu não sei, apenas suspeito. De seguro só sei que sou um ser contraditório, sapiente e simultaneamente demente. Por um lado centrado em mim mesmo, por outro aberto aos outros. Portador de uma dimensão simbólica que me faz ouvir da palavra que vem de todos os lados. Capaz de amor e compaixão e também portador da dimensão diabólica que me faz rejeitar, me enraivecer e ofender os outros. E vai daí para fora e termina depois. E Deus junto com vocês todos. É isso loucura ou a suprema descoberta? Todos os místicos de todos os tempos, do Oriente e do Ocidente, testemunham como chamado a fazer uma experiência da não-dualidade, não simplesmente o tal e o mundo, Deus e a criação, mas o tal no mundo, Deus imerso no universo, com o mundo, Deus na criação e com a criação, e chamaram isso de experiência da bem-aventurança, de Satori, de Nirvana, são termos do hinduísmo e do budismo, de graça, termo católico, de união mística, ou na expressão São da Cruz, da alma amada no amado transformada. Burla, pegando citações verdadeiras de místicos cristãos, juntando com a mística gnóstica, que é o contrário da mística cristã. E ele termina com um poema. Sinto em mim um grande vazio, tão grande do tamanho de Deus. Nem umas zonas que é o rio dos rios pode enchê-lo com seus afluentes seus. Tento, intento e de novo tento, bonitinho, né? Tudo, é um portento. Sanar esta chaga que mata. Quem pode? Qual é o portento que estanca esta veia ou a ata? Pode o finito conter o infinito sem ficar louco ou adoecer? Não pode. Por isso eu grito. Contra esse morrer sem morrer, implode o infinito no finito. O vazio é Deus no meu ser. Da tese da gnose. No ser de Boff está o vazio infinito. Ora, é a divindade de nós que é chamado nada. O Bidós, o vazio, o abismo, um grunde de Mestre Eckhart, que Frei Boff admirava. Frei Boff é um gnóstico. Ele quer libertar Deus, que ele considera imanente no universo, para a suprema transcendência, pela eliminação de toda a matéria e de todo o universo. E esse homem marxista? Como é que esse homem ficou marxista? Na revista Caros Amigos, ele diz isso. Ele começa contando que trouxe uma lembrança para a mãe dele de Roma, do Papa João Paulo II. A mãe dele disse: o Papa não vale nada, é um bobalhão. Eu não quero saber de aprender. Tem 11 filhos, porque o Papa mandava, ele deu algo que o Papa tinha abençoado, um livro, para aprender a ler. O Papa é um babalhão, e ele numa roda, com entrevistadores machistoides, ele cita essa afronta que a pobre mãe dele, que não estudou teologia, diz do Papa, um babalhão. Este é o conceito que ele tem do Papa, João Paulo II, naquele tempo. E do pai, o que ele recebeu? Ele conta. Meu pai era extremamente libertário, e gerou na família toda esse espírito libertário, nele também. Por exemplo, ele dizia: Deus inventou os padres, o sacerdócio, o diabo inventou o clero tem que ser enforcado com a última tripa do último padre, porque a desgraça é o clero na igreja. E ele cita isso, como se fosse uma coisa citável. Como é que esse homem ficou padre? Ele conta que no seminário, ele chegou dizendo isso, que era se enforcar o clero e quase expulsaram ele. Pena que não tivesse expulso. O diretor de seminário que o acolheu, que o manteve, esse é o culpado de todas as heresias desse homem. Ele sempre foi, então, um herege. Ele sempre foi um inimigo de Deus, um inimigo da igreja, um inimigo do clero. Esse é um padre anticlerical. Ele quer enforcar o último padre. Quando disse que a Monfort é anticlerical, a Monfort é contra esses padres inimigos do clero. Anticlerical é o padre que não quer usar batina. Anticlerical é o padre que não quer usar os símbolos do sacerdócio.
Ele é o padre que não quer ter ser celibatário, ele quer ter um amante, ou um amante, um noivo, como alguns dizem hoje. Tá claro? Esse é o padre anticlerical. O padre anticlerical quer ter vida comum, frequentar barzinho, tomar cerveja e chope. Ele não quer passar de outra coisa. Ele vai torcer para o canto do Rio, para o América, como diz o Frei Boff. Quando essas coisas não clericantes, são coisas que não clericalizam. O padre anticlerical é o padre revolucionário, que quer ser comum, que sonha ter sogra e não sabe que ele está tendo um pesadelo, que ele vai trair o sacerdócio. Como diz Frei Boff em um dos livros dele, veremos isso depois. Anticlerical. Anticlerical são os padres que traem o clero. Que traem o clero como Deus e a Igreja, o instituído e sempre quiser. Então, a finalidade do mundo seria se divinizar. Libertar-se toda a materialidade. Tá certo? O homem é templo de Deus, diz o Gustavo Gutierrez no livro dele. O futuro do mundo é um reino. Um reino em que haverá uma igualdade absoluta. Um reino socialista, inicialmente, onde não haverá propriedade privada. Um reino comunista. Eles dizem, os teóricos da libertação, não devemos ter medo de ser chamados comunistas. Devemos afirmar claramente que nós defendemos a sociedade socialista, queremos destruir o direito de propriedade, que é um direito natural. O que quer dizer um direito natural? É um direito que decorre da natureza humana. O homem é senhor do seu ser. Ele tem domínio sobre si mesmo. A inteligência e a vontade que estão nele devem dirigi-lo. Eu sou dono de minha mão. Não sou dono absoluto, porque se eu usar mal a mão, se eu roubar com meus dedos, se eu assinar um cheque sem fundo, de propósito para enganar, se eu apunhalar alguém, daria contas a Deus do mau uso que fiz da mão. Eu não sou dono absoluto. Deus é o Senhor eminente de meu corpo. Eu não sou dono de minha língua, nem de minha inteligência. Deus é o Senhor Dominus. Eu sou dono de minha mão como o senhor feudal era senhor da baronia. O soberano, o rei, era o senhor eminente. O barão era um senhor por participação. Era dominus em segundo sentido. Nós não somos donos absolutos de nós mesmos. Eu não posso usar o meu ser à vontade. Deus é o senhor eminente, mas eu sou dono, senhor feudal. Porque eu sou o dono feudal de minha inteligência, minha vontade, minhas mãos. Porque Deus me fez com necessidades. Ele me deu também capacidade para satisfazer essas necessidades. Assim, um animalzinho, por exemplo, uma gaivota, Deus deu a ela visão profunda, aguda e voo rápido. E deu a ela fome de peixe. A gaivota, esvoaçando sobre o mar, ela vê o peixe debaixo da água, mergulha, e pega o peixe rapidamente. Queremos... Se Deus tivesse dado a gaivota fome de peixe, e tivesse feito a gaivota míope, ela jamais veria o peixe debaixo d'água. Imagina uma gaivota de óculos correndo atrás do voo, atrás do peixe. Ela morreria de fome. Se ela não tivesse poder de mergulhar e pegar o peixe debaixo d'água, ela morreria de fome. Deus deu a gaivota fome de peixe e deu ela os meios para ver e pegar o peixe. A visão profunda e o voo rápido. Assim também, Deus deu para o homem necessidade. Nós temos fome. E o homem tem meios de satisfazer essa fome. Assim, um homem tem fome. Ele está passando na praia e vê um peixe saltando nas águas. Ele está com fome? Se ele se lança às águas e nada, e pega o peixe depois de uma luta enorme, até alcançar o peixe e dar-lhe uma mordida para comer, ele é dono daquele peixe, porque ele nadou. E se arriscou, porque aquele peixe não era de ninguém. Era, se diz em direito, res nullius, não era de ninguém. Mas esse homem é inteligente. Ele percebe, pegar o peixe assim, com esse esforço estúpido, é tolo. Ele faz um anzol. Ele pega uma vara que não é de ninguém, res nullius. Ele pega um espinho que não é de ninguém. Um cipó que não é de ninguém, faz um anzol, uma vara com um anzol. E com esse anzol ele pega seis peixes. Ele é dono daqueles peixes que ele pegou.
porque ele é dono do trabalho dele, porque ele é dono das mãos dele e dono da inteligência dele. Por isso aqueles peixes são dele. Se ele aperfeiçoar os meios de conquistar os peixes, fizer um barco a motor e um radar e pegar com grandes redes, cardumes enormes de peixe, ele é dono do barco, do radar e do cardume que ele pegou. E se ele trocar aquele cardume por uma terra, uma casa, ele é dono daquela terra e daquela casa. Quando o comunismo nega que alguém é dono da sua fazenda, da sua casa, do seu terreno, está dizendo que ele não é dono dos peixes com que ele comprou aquilo. Está dizendo que ele não é dono das mãos dele e da inteligência dele. Ora, quem não é dono da sua inteligência e dos seus braços é um escravo. O comunismo, negando o direito de propriedade, afirma que todo homem é escravo. Esse raciocínio comprova que o direito de propriedade é um direito natural. Ele provém da natureza humana. O socialismo, negando o direito de propriedade, ele é antinatural. Por isso que Deus afirmou o mandamento não roubar, é o sétimo mandamento, porque muitos padres não sabem nem os mandamentos. E o nono mandamento, não cobiçar a mulher do próximo. E o décimo, não desejar as coisas alheias, coisas que o MST faz, patrocinado pela Pastoral da Terra, Dr. Thomas Balduino e outros bispos marxistas da CNBB. Cobiçar os bens alheios é pecado grave. O MST viola os mandamentos. Os bispos da CNBB que o protegem estão violando os mandamentos. O direito de propriedade é um direito natural. Tirar o que é do outro, justamente conquistado pelo trabalho do outro, é crime. O comunismo é criminoso. O socialismo é criminoso. A teologia de libertação patrocina o crime. Para eles não tem importância nenhuma. Se o homem é divino, não há lei, não há mandamentos. Os mandamentos, os 10, são daquele velho barbudo lá em cima. Eu falei que muitos padres não conhecem os mandamentos, muitos bispos também não. Recentemente, um bispo na África, infelizmente, foi surpreendido em adultério. Ele foi à rádio e à televisão pedir perdão ao povo, dizendo que ele tinha violado a lei de Deus, porque o 8º mandamento proíbe adultério. O 8º! Ele não sabia nem os mandamentos da lei de Deus. Aqui no Brasil, um outro bispo combatendo o aborto, caiu, então combatendo, fazendo uma coisa excelente, se equivocou e disse uma coisa absurda. O não matarás é proibido pelo 8º mandamento. Eles custam para conhecer o 8º mandamento, não prestar falso testemunho. Esses são os teólogos novos, não sabem os mandamentos da lei de Deus. Não sabem aquilo que é mais primário na prática religiosa. Porque um engenheiro que não soubesse tabuada, que não soubesse fazer conta, um engenheiro fracassado, um bispo que não sabe os mandamentos, um teólogo que não diz a verdade. Falamos então do conceito de teologia, da teologia da libertação. Temos aqui um livrinho do padre Compra, Teologia Orgânica. Teologia da Libertação, Teologia Neoconservadora e Teologia Liberal. O padre José Compra, um padre marxista, é trazido da Bélgica por Dom Helder Câmara para fazer a revolução no Brasil. Então ele diz coisas interessantes, na página 124. Qual é o papel da teologia? Teologia nova, não a teologia católica. O papel da teologia é contestar o conhecimento puramente intelectual. Quer dizer, a teologia é feita para contestar o conhecimento puramente intelectual. Teologo, teos é Deus, logos é pensamento. Teologia é o pensar sobre Deus. Nada, não há pensamento, não há conhecimento humano. O papel da teologia é contestar. Por isso aqui no seminário de Ipiranga, seminário do Imaculado Conceição, padre Bogás dizia nas primeiras aulas, nós estamos aqui para criar uma crise de fé em vocês. Claro. Para contestar o conhecimento intelectual. Parte 124 do Padre, ensino do Padre Comprado. Parte 124 ainda. Os teólogos são contra o conhecimento intelectual e procuram um conhecimento superior. Conhecimento superior. Qual é o conhecimento superior intelectual no homem? Não existe um conhecimento superior. A gnose, em grego quer dizer conhecimento. A gnose afirma que sim, que é possível um conhecimento superior intelectual.
Foi o mesmo que afirmou o romantismo. Foi o que afirmou Bergson, no fim do século XIX, dando origem à Belle Époque. A intuição equivale à intuição que nós temos. Não há ser estável. Nós captamos o fluxo, a contínua mudança, por uma espécie de flash, de luz extraordinária, que nos faz captar aquilo que passa como sendo, como passando. Essa intuição é que é o verdadeiro conhecimento. É o conhecimento da gnose, pois todos os movimentos gnósticos foram contra a inteligência, contra a razão. Pois Lutero chamou a razão de a meretriz louca. Por isso que a Revolução Francesa, quando cultuou a razão, chamou a razão, para simbolizá-la, uma prostituta. A razão humana é uma prostituição. É o que falou Lutero, a meretriz louca. Por isso, toda a filosofia iluminista, racionalista aparentemente, era contra a razão. Karl Popper mostrou isso. A razão humana, individualmente, todo homem se vê com uma razão limitada. Por isso Karl Popper defende a tese. O racionalismo é uma fé irracional na razão. Se cada um vê que sua razão é limitada, como é que crê no racionalismo capaz de entender tudo? O racionalismo é uma fé irracional. Portanto, o iluminismo do Grande Oriente, o iluminismo que foi precedente, predecessor da Revolução Francesa, o iluminismo da razão, dos iluminados da Baviera, de Weishaupt, é um iluminismo irracionalista, é servidor secreto da gnose. Os outros iluminados, anteriores à Revolução Francesa, que se diziam iluminados pelo Espírito Santo, esses negavam diretamente a razão. Os racionalistas negam a razão de maneira maliciosa, astuta, insinuante. O racionalismo é fé irracional na razão. Pois Padre Combrecht diz mais. Página 129. A inteligência não é capaz de fixar diretamente a realidade. Quer dizer, a nossa inteligência é cega. A inteligência é cega. Na Catedral de Estrasburgo, tem a imagem da sinagoga com os olhos vendados. É um véu de seda. Mas a sinagoga fecha as pálpebras para não ver a luz de Cristo. Ela podia ver através do véu de seda, porque nós podemos ver Deus através do véu do universo. As qualidades invisíveis de Deus tornaram-se visíveis depois da criação, como diz São Paulo, nas coisas criadas. Eu posso conhecer as qualidades visíveis de Deus nas qualidades visíveis do mundo. O mundo é como um véu da Verônica, no qual está estampada a imagem de Deus. O homem é capaz, com o olho da inteligência, de fixar a realidade. Nós não somos cegos. Por isso que Cristo disse, a verdade nos libertará. A teologia de libertação diz, é mentira quem falou Cristo. A verdade nos liberta. Não há verdade. Não há verdade. A teologia nova é contra a visão intelectual. A teologia moderna, a teologia existencialista, a teologia da fenomenologia, a teologia do Vaticano II nega a capacidade intelectiva do homem. Eles são favoráveis a uma intuição gnóstica. E por isso que o padre Combrecht diz que a nova teologia moderna da libertação é contra a visão da realidade. O homem não pode ver o real. Página 32. O padre Combrecht afirma na página 132. Toda teologia e profecia ficam obsoletas depois de 5 anos. Ele escreveu isso em 85. Se toda teologia fica obsoleta depois de 5 anos, joga fora a teologia da libertação que já passou mais de 5 anos. Joga fora o Vaticano II depois de 40 anos. Joga fora a teologia modernista. Nosso Senhor disse o contrário. Passarão os céus e a terra, mas minha palavra não passará. Minhas palavras permanecem eternamente. É o contrário do que disse. A Igreja Católica diz sempre a mesma verdade. Cristo é o mesmo, ontem, hoje e sempre. O Vaticano II, segundo João 23, queria dar uma teologia aggiornata, que a cada dia devia ser posta em dia. Mas se ela está posta em dia, em 1962, no dia seguinte ela já está superada. Ela é tão obsoleta quanto uma caneta Bic vazia. O Vaticano II é como caneta Bic. É uma teologia aggiornata. É uma teologia descartável, como a teologia de libertação do padre Combrecht. Pode jogar fora. Página 133.
É impossível a teologia se apresentar como a verdade. Nenhuma teologia é a verdade. São somente aproximações. Claro que o povinho que lê isso não compreende. Claro que o pessoal diz, a igreja está a caminho da verdade, ela busca a verdade. A igreja não busca a verdade, ela possui. Cristo é a verdade. Essa tese de que a inteligência humana só se aproxima da verdade, jamais alcança, que a verdade seria como um horizonte, que a gente se aproxima, mas se afasta quando eu me aproximo, essa é a tese da fenomenologia do céu, adotada pelo Vaticano II. Por isso, todas as visões religiosas seriam limitadas e falsas. E eles apresentam como prova dessa incapacidade humana da visão um exemplo zen budista. Para o zen budista isso pode valer, para a igreja católica não. O zen budismo fala que os homens querem se apossuir da verdade como os cegos querem conhecer um elefante. Um cego agarra o pato do elefante e diz que o elefante é um tronco de árvore. Outro cego agarra a tromba e diz que o elefante é uma grande jiboia. Outro agarra as duas presas do elefante e diz que o elefante é um animal chifrudo, com dois chifres. Outro apalpa o dorso e diz que o elefante é uma parede rugosa. Outro pega a cauda do elefante e diz que é uma pequena cobra com cabelos numa ponta. Todos estão dizendo tolices. Nenhum deles tem a verdade do elefante. Mas, se eles conversassem entre si, se eles se interpusessem o diálogo, eles completariam as informações que têm e teriam uma visão, entre aspas, teriam um conhecimento mais amplo do elefante. Jamais o conhecimento pleno, porque os cegos de nascença jamais conhecerão o que é a cor do elefante, porque a cor é inefável. O que é o verde? Não há palavras para dizer. Claro que a física moderna, com os instrumentos modernos, pode provar o que é o verde e o que é o vermelho, mas uma palavra que explique o verde, o vermelho, o azul, não existe. O cego de nascença jamais compreenderá o que é o azul, o vermelho e o verde. Assim, os cegos jamais compreenderiam a cor do elefante. O elefante do zen budismo é a divindade. As várias religiões teriam alguns aspectos da divindade, mas nunca a compreensão dela. E por isso as religiões devem ter um diálogo ecumênico, que Bento XVI declarou agora impossível, condenando o ecumenismo do Vaticano II. Está na carta de apresentação do livro de Marcelo Pera, o senador liberal. Porque devemos dizer os cristãos. Imagine os liberais se dizerem cristãos. Assim como não pode haver comunismo, socialismo cristão, como de Felipe XI, assim também não pode ter liberalismo cristão, condenado por Gregório XVI, quando o padre Lamennais defendeu essa heresia. Assim não pode haver um protestantismo cristão. O protestantismo é negador do cristianismo. Porque nega a palavra de Cristo. Tu és pedra, e sobre esta pedra edificarei minha igreja. És pedra. Aproveito para dar uma lambada no cérebro adventista. Desvia um pouco, mas vale a pena. Um cérebro adventista dizia outro dia, Cristo não deu poder a Pedro, prometeu, porque a igreja não foi fundada quando ele disse essas palavras para Pedro. Mentira. Cristo disse para Pedro, tu és negativo presente. Já o fez-se a vida da igreja. Tu és pedra. Simão se tornou pedra. Quando Deus dá um nome para algo, dá substância para aquele ser. No indicativo presente, tu és pedra. E sobre essa pedra edificarei minha igreja. Sobre a autoridade de Pedro. Assim como a pedra sustenta o edifício, e a autoridade sustenta uma sociedade. Por isso que ele dá logo o símbolo da autoridade. Eu te darei as chaves do reino dos céus. Pedro já era pedra, embora ainda fosse receber as chaves posteriormente. E quando Pedro, o primeiro Papa, renegou Cristo 3 vezes, Cristo não destituiu, Cristo não foi celibacantista. Pedro renegou Cristo na sexta-feira. Na sexta-feira à noite, da quinta para a sexta. No domingo, Cristo ressuscitou. Correram João e Pedro do sepulcro e João parou na porta e não entrou. Maria Madalena também não tinha entrado, espiou. João parou na porta, chegou antes, porque era mais jovem.
Quando Pedro chegou, Pedro entrou. Liturgia desde o começo. João não disse para Pedro: você anteontem renegou a ele, agora vem aqui correndo, como se não tivesse feito nada. Você não é mais pedra. Você não tem mais a chave. Você renegou o poder das chaves. Eu sou celibacantista. Nada. São João não foi celibacantista. Ele continuou fiel a Pedro. E Maria Madalena também não entrou. Mas viu depois dois anjos. Um na cabeceira do túmulo, outro aos pés onde estava deitado Cristo. Os anjos falando com ela. Um na cabeceira, outro aos pés. Desigualdade. Liturgia no túmulo de Cristo. Liturgia na mesa que repousou, onde repousou o corpo dele. A mulher não entrou. Os anjos fazem a liturgia. Não a mulher. A Igreja Católica, ela possui a verdade. Cristo disse: apóstolo, ide e ensinai. E não ide e menti. Como diz o padre Conran, como diz o Frei Boff, que assumiu a máscara de teólogo. Máscara de teólogo. Máscara de escritor, de conferencista. Claro. A teologia da libertação é uma máscara. A máscara para a gnose. E a gnose é a única heresia que tem decorrer toda a história da igreja. A gnose ameaça hoje destruir a igreja. Com a violência do Partido Comunista, do terrorismo e com o veneno da mentira, da intuição, de um conhecimento não racional, ensinado por esses teólogos modernos, que aprenderam tudo isso nos seminários modernos, e querem fazer Deus imanente e acabar com o universo. Deus é o coração de todas as coisas. Todos somos salvos. A missa é a festa da salvação gnóstica universal. A missa nova. A missa verdadeira da igreja, ela é a renovação do sacrifício do Calvário. E não a festa da salvação universal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Sois vós entre as mulheres, o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Auxílio dos cristãos. Rogai por nós.